E aí galera, beleza, beleza? Bom dia pra todo mundo. Galera, tem muita gente aí que vê os nossos vídeos aí, não dá nem uma moralzinha no like aí, na inscrição. Vamos dar aquela moral pro Mazinho aí, né? Beleza? Olha só, hoje eu queria mostrar um negócio pra vocês que eu tava querendo fazer há um tempo já. Eu precisava instalar uma plaquinha MP3 no meu aparelho. Eu gosto demais desse aparelho, tá sem moldura aqui, preciso colocar. Só que eu gosto demais desse aparelhinho aí, entendeu? Eu não queria trocar o aparelho. Só que não tem Bluetooth, cara. O que acontece? Tu fica com o aparelho sem Bluetooth é ruim pra caceta. Toda hora tem que estar indo no carro, igual eu tava usando o controle de longa. E meu controle deu pau. Parou de funcionar. O que aconteceu? O aparelho parou de funcionar e nós ficamos tendo que vir no carro pra ficar mudando música quando quer mudar música, certo? E eu parado pensando, não, vou colocar uma. Vou colocar uma plaquinha de MP3 com Bluetooth aqui antes do fim do ano e tal e tal. Só que, como vocês sabem, né, o dinheiro tá meio curto, não deu. Então, o que nós fizemos? Nós viemos aqui. Tá vendo isso aqui, galera? É uma caixinha, daquelas caixinhas de música, né? Normal. Não machucou ninguém não, né? Pelo amor de Deus, hein? Você tá doido. Aqui, o que eu fiz? Eu peguei a alimentação do acendedor aqui, com carregador de celular. Tirei a bateria da caixinha, tá? Alimentei ela direto do carregador do celular. Soldamos lá dentro da caixinha e tal. E pegamos a saída de áudio dos alto-falantes da caixinha e botamos nesse fiação no fio do auxiliar aqui. Beleza? Eu pretendo tirar essa caixinha daqui, usar somente a placa dela e aqui o controlador dela aqui, né? Que é para poder ligar o Bluetooth e ligar a caixinha aqui, certo? Mas, cara, tipo assim, eu sei que não é gambiarra. Mas se eu conseguir usar só essa plaquinha aqui, né? Só a plaquinha dela ali. Sem. Como é que se diz? Sem usar a caixinha ali. Vou tirar essa plaquinha, fazer um lugarzinho para colocar só a plaquinha. Eu acho que vai ficar legal. Então vou mostrar para vocês como funciona. Que funciona, né? Vamos lá. Deixa eu ligar aqui. Deixa eu ver aqui. Não. Aqui. Às vezes a pessoa precisa fazer um esqueminha de uma plaquinha. Eu acho que essa plaquinha funciona de boa, velho. De boa, tá? A plaquinha funciona de boa. Dá pra quebrar um galhão, mano. Você tá doido, hein? É nas gambi. Mas funciona. Vamos ligar aqui. Não. USB. Não, não é USB, é auxiliar. Oxi, é auxiliar. Vou mostrar pra vocês que eu já tô com o celular aqui da minha filha conectado, tá? Cadê? Opa. Pega aqui. Tarará, tarará. O celularzinho trava um pouquinho, mas com calma a gente chega lá. Vamos aqui. Vamos ver aqui. Achei interessante, sabe? Porque é como se fosse usar a mesma plaquinha lá do MP3 e tal. Acho que a qualidade não perdeu tanto, não ficou tão ruim, entendeu? Não ficou tão ruim a qualidade. Oh, demora pra abrir, hein? Pera aí, ó. Então, pessoal, vamos lá, ó. Vamos ver se vai tocar. O celularzinho aqui é problemático, tá, gente? Ó.
Começou tocando já, tá vendo aí? Vou mudar aqui. É que o celular ele é bem lento. Esse celularzinho aqui. Então, é mais da boa por menos. Ele é meio problemático, bem lento. Mas tá dando pra vocês aí que tá funcionando, né? Pular o anúncio. Olha qual que é essa. Aqui. Vou aumentar aqui um pouquinho. Tá no 20 aqui. Vamos ver aqui. Bom, galera, deu pra vocês verem o intuito aí o que era botar o Bluetooth aí no aparelho. Agora eu vou ver se eu tiro só a plaquinha ali, consigo instalar só a plaquinha no painel aqui em algum lugar, tá? Tirar a caixinha dali, pra ficar legal. E é isso aí, galera. Esperar começar aí. Mais uma vez sem limite, sem sono. Um coração tão bonito, sem dono. Ia ficar em casa, mas mudou de plano. Deve tá cansada do cotidiano. Outro rap, outro back, outro beijo. Outros lábios pra poder provar. Uma cama com bem mais desejo. Outro mundo pra poder sonhar. Tá fazendo mais estrago que ponto. Fazendo mais barulho que tiro o jeitão. E nessa boca linda, cigarro de menta. Voltou pra casa cedo, quase sem noção. Mais uma vez, vai chegar em casa de madrugada outra vez. Mesma cena da semana passada. E o cheiro de álcool, como é que tá? A cama tá. Valeu, galera. Até a próxima aí.